carros que foram largados por seus donos no programa Lata Velha. Meus amigos, é triste, mas a situação de alguns veículos é deprimente. Reformados e anunciados para todo o Brasil, veremos como está o estado de conservação de alguns veículos do Lata Velha. Então bora para a nossa lista. Chevrolet C10. Ela foi apresentada em 2012 e a história de Chester Ricardo foi bem emocionante. Depois dele passar 8 anos preso, ele montou um ferro velho para seguir a vida de forma honesta. Nesse período, utilizava a caminhonete Chevrolet C10 1967 no trabalho, mas ela estava em péssimas condições. Depois do programa, Chester não teve muita sorte. Ele chegou a trabalhar um ano com a caminhonete reformada, mas sofreu um acidente e demorou meses para conseguir pagar o conserto. Depois de muito sacrifício, quando ele terminou de consertar, 5 dias depois, ele foi descer uma vila com um material sobre ela e o freio estourou, e ele acabou batendo em um outro carro e teve que pagar o conserto. E a partir disso, ele nunca mais conseguiu arrumar a caminhonete. E hoje, ela foi vista abandonada em um terreno sem a parte da frente, que provavelmente foi danificada no segundo acidente. Ford Belina. Ela pertencia a seu Toninho, um vendedor de ovos no Rio Grande do Norte, em Natal. Além da reforma do carro, o programa fez um funk com a clássica frase: "Olha o carro do ovo passando na sua rua." Você lembra desse hit, meus amigos? Pra você ter uma ideia, até hoje, tanto o carro quanto a música são utilizados no trabalho, virando uma verdadeira celebridade na cidade. O sucesso foi tanto que o carro já foi até mesmo cabo eleitoral de candidato a vereador. Mas a realidade de hoje é bem diferente daquela do início, com o carro totalmente conservado. A aparência do veículo choca à primeira vista, porque o carro está detonado. Toninho explica que o fato do veículo estar dessa forma é devido à maresia. E o veículo também foi utilizado para trabalho há longos anos, e isso trouxe desgastes. Volkswagen Logos. Estou falando do Logos GLS de 1996, do seu Luizinho. Um carro que, após a reforma, ele foi bem criticado pelo fato dele ficar bem nos padrões pedreiro. Utilizado para trabalho, o carro foi reformado em 2010. Seu Luizinho, dono do veículo, disse que depois do programa, o carro acompanhou durante anos no trabalho e até atraiu mais clientes. No ano de 2014, ele chegou a fazer uma nova participação no Caldeirão e até ali mostrava o veículo em perfeito estado. Mas infelizmente, meus amigos, anos depois ele passou o carro para o filho, que ele alegou que, diante da dificuldade de encontrar peças, resolveu vendê-lo. Atualmente, o Logos pode ser visto abandonado em frente a uma oficina de Macaé, cidade do participante. É aquele negócio, né? O capricho está na pessoa. Volkswagen Kombi. A Kombi pertencia ao uruguaio Xavier, que o Lata Velha reformou em 2008. Na época, o tatuador recebeu o veículo todo adaptado para o seu trabalho, com marca, espaço para higienização, entre outros. No entanto, precisou vendê-la e voltar para o seu país. Mas ela já estava de uma forma bem degradada. E a nova compradora informou que até a caixa d'água utilizada no lavador foi vendida pelo antigo dono, que a Kombi estava destruída, sem os equipamentos e até mesmo sem forro. E aí, meus amigos, qual a opinião que você dá para a falta de cuidado desses donos que tiveram esse presente, esse material simplesmente reformado e entregue em suas mãos? Opinião é com vocês, aproveita para entrar dentro do nosso perfil, porque tem muito vídeo lá. Tamo junto, até o próximo vídeo e eu fui!